Era uma vez um jovem do grande ABC chamado Rafael Soares Vieira. Rafael sempre gostou de arte, principalmente o teatro e a música. Ainda adolescente, aprendeu a tocar violão e começou a fazer teatro na escola. Já adulto, se profissionalizou no teatro, fez muitos espetáculos e até virou professor de teatro. Se tornou palhaço profissional e também concluiu a faculdade de Pedagogia e Artes Visuais. Rafael virou um professor de artes e, junto com essa profissão, os dilemas. E é aqui iniciamos a jornada. Cansado de planejar aulas e corrigir provas, Rafael começa a repensar sua profissão. Ele então grita de desespero. Cansado, ele então tira um cochilo. De repente, ele escuta um barulho vindo da sacada de seu apartamento. Mas algo estranho estava prestes a acontecer.
E graças a essa jornada junto ao NAP e aos colegas, Rafael se tornou um grande arteterapeuta. Fim.